I don't live in California, I'll inform you that's not where I reside. I'm just a tenant paying rent inside this body and I got two windows and those windows, well, I call them my eyes. I'm just going where the wind blows, I don't get to decide. Sometimes I think too much, yeah, I get so caught up. I'm always stuck in my head. I wish I could escape, I tried to yesterday. Took all the sheets off my bed. Then I tied up my linen with 5 strips of ribbon I found. Scaled the side of the building, I ran to the hill so they found me. And they put me back in my cell, all by myself, alone with my thoughts again. Guess my mind is a prison and I'm never gonna get out. So they tranquilize me, analyze me, threw me back in my cage. Then they tied me to an ivy, told me I was insane. I'm a prisoner, a visitor inside of my brain. And no matter what I do, they try to keep me in chains. Sometimes I think too much, yeah, I get so caught up. I'm always stuck in my head. I wish I could escape, I tried to yesterday. Took all the sheets off my bed. Then I tied up my linen with 5 strips of ribbon I found. Scaled the side of the building, I ran to the hill so they found me. And they put me back in my cell, all by myself, alone with my thoughts again. Guess my mind is a prison and I'm never gonna get out. Said even if it's true, no matter what I do, I'm never gonna escape. I won't give up on hope, secure another rope, and try for another day. Said even if it's true, no matter what I do, I'm never gonna escape. I won't give up on hope, secure another rope, and try for another day. Then I tied up my linen with 5 strips of ribbon I found. Scaled the side of the building, I ran to the hill so they found me. And they put me back in my cell, all by myself, alone with my thoughts again. Guess my mind is a prison and I'm never gonna get out. Estás muito cagado, mano. Que é que te pariu? Calma. Não é dinheiro, filho. Chegou o Este é o Fantinho. Parecia aí da stream, confirmação Fantinho. Sei que o Pedro caiu aqui de paraquedas agora. Está perdido. Tau! Por que fizeste o meu pedido? Espera, onde é que estás? Não faço a animação, mas agora para entrar aqui. Ai, filha da boca. Caralho, fiz a cena errada. Bom gol. E tu está ali boa, não é? É? Ajuda-me que eu estou a morrer. Bem desgosto, rapá. Jesus, mano. Peraí, não é aquela que eu estou a pensar. Está ali a setinha para cima. Ah, uma gaja muito brava. Será que eu vou ter que ir aplicar os meus dados de pesquisa, Facebook, Instagram e tudo? Sim. Procura por isso. Deve ser logo a primeira que vai aparecer. Não, mas eu gosto destas minhas. Eu gosto destas minhas. Quem é, velho? Eu sou, caralho. Oh, mano, o Will está a passar, mas não é uma gaja que nós não estamos. Mano, este é um gajo. Quer ser uma gaja. É o Liotte, cara. Oh, mano, mas se tu gostas desses gajos, ok, mano. Nós estamos a falar. Ai, eu digo. Sei. Olha, o João está-se a regular. Opa, eu não sou preconceituoso, João. Mas tipo, estás a dizer que tu estavas com esse gajo, então? Estamos a dizer que provavelmente já estivesse com ela. Não, que eu nunca disse que sim, sabe? Olha, mano, não estás a passar, Marcelo. Olha, Marcelo, pô. Mete-se nos ao lado, olha para. Aquele no final, estás a ver? Aquele se feio. E esta parte também, estás a ver? Estás a ver? Opa, picado.